Olá, meninas. Bom dia, tudo bem? Bom, meninas, hoje eu trouxe para vocês uma coisa bem bacana e simples de fazer. Bom, meninas, me pediram um vídeo de uma bruxinha. Eu estou fazendo esse vídeo, tá? Só que enquanto o vídeo não está pronto, nós vamos fazendo essa abóbora aqui, ok? Olha que fofa, meninas. Nós vamos precisar do fio amigurumi na cor 4456. E para fazer o cabinho, você pode fazer com esse marrom aqui. Eu ainda tenho um pouco dele aqui, ó, que vai dar para eu fazer. Ou você pode estar usando também o verde, ó, 5800. Fique a seu critério. Uma agulha de tapeceiro. Eu faço com a agulha 2,5. Um pedaço de feltro, sobras de feltro, meninas, e enchimento, fibra siliconada. Bom, meninas, e para você que está chegando agora, eu sou a Kira do Sonhado Colorido. Então, vamos para o passo a passo. Ah, tesoura também, né, meninas, que a gente usa uma tesoura. Nós vamos cortar o feltro, tá? A agulha de tapeceiro que eu estarei usando é essa aqui, ó, meninas. Mas se não tiver, a gente pode usar daquela outra normal também. Eu tenho uma maior, que eu vou mostrar pra vocês, que é pra poder passar por dentro aqui. E o fio aqui é o mesmo, tá? Que a gente vai fazer. Então, meninas, então vamos dar início ao nosso passo a passo. Nós vamos iniciar com o anel mágico. E dentro do anel mágico, nós vamos fazer... Olha, como que eu faço meu anel mágico, meninas? Eu faço só isso aqui. Tá seguro. Aqui dentro, menina, eu vou fazer 7 pontos baixos. Feitos 7 pontos baixos, meninas, agora eu vou fazer 2 pontos em cada um. Então, nós vamos ficar aqui com 14 pontos baixos. Meninas, se eu esqueci de alguma coisa de falar da lista de materiais, eu vou falando no decorrer do vídeo, tá? Eu pego o marcador aqui, meninas, coloco aqui. Então, eu vou fazer 2 pontos baixos em cada um pontinho desse de base, e nós vamos ficar com 14 pontos baixos, certo? Aqui, seguimores, fiz os 14 pontos baixos, eu vou dar uma puxadinha aqui, que é pra, ó, ficou fechadinho aqui. Agora, meninas, a volta de número 3, ela é um ponto baixo e um aumento. Então, olha, eu faço um ponto baixo aqui. E no próximo, eu faço dois juntos. Continuando aqui, ó, um ponto baixo e dois juntos. Vamos fazer isso a volta toda. E essa volta aqui, meninas, ela encerra com 21 pontos baixos. Volta de número 3 pronta. Encerramos com 21 pontos baixos. Vamos fazer a volta de número 4.
dois pontos baixos e um aumento. Então, eu coloco dois pontos, olha, dois pontos baixos, coloco o meu marcador aqui, e no próximo eu faço dois juntos. Faço isso a volta toda. Essa volta aqui, ela vai encerrar com 28 pontos baixos. Volta de número 4, com dois pontos baixos e um aumento, ficou pronta. Vamos fazer a volta de número 5, três pontos baixos e um aumento. Essa volta aqui, ela vai encerrar com 35 pontos baixos. Dois, três, e no próximo, dois juntos, tá? Vamos fazer isso a volta toda. Três pontos baixos, e no próximo, um aumento. A volta de número 5 ficou pronta. Com 35 pontos baixos. Agora, meninas, eu queria deixar uma dica aqui para vocês. Vocês já observaram que quando a gente faz o amigurumi, sempre no aumento, vai ficando essas pontas aqui, ó. Vendo? E para que isso não aconteça, eu faço isso aqui. Exemplo agora. Essa volta aqui é essa aqui. Nós vamos fazer agora quatro pontos baixos e o aumento, correto? O que que a gente faz para não se encontrar esses cantos? Eu vou fazer dois pontos baixos, olha só, eu começo com dois pontos baixos. Eu sei que são quatro, eu vou começar com dois. E no próximo aumento, ele não vai encontrar mais, tá vendo? Agora, eu faço quatro pontos baixos. Vou fazer quatro pontos baixos até chegar aqui no início, três, quatro, e no próximo um aumento. Bom, vocês viram que eu comecei com dois pontos baixos e um aumento. Ele vai terminar com dois pontos baixos, que vai juntar com esses dois aqui e faz quatro. Vocês entenderam? Porque senão ele vai ficando esses cantos aqui, ó. Sempre quando der numeração par, a gente faz isso. Bom, agora nós vamos continuar com quatro pontos baixos, tá? Quatro, e no próximo um aumento. Olha aqui, meninas, para vocês verem. Um aumento, quatro pontos baixos, um aumento no próximo, e sobraram dois, tá vendo? Então, dá certinho fazer desse jeito. Porque eles não se encontram os bicos, as pontas aqui. Agora, menina, essa volta de número 7, ela é cinco pontos baixos e um aumento. Essa aqui você faz normal. Um, dois. Três. Quatro. Cinco pontos baixos e no próximo um aumento. Na outra, meninas, nós vamos fazer isso a volta toda. Essa volta que eu encerrei agora, que foi a volta de número 6, ela encerrou com 42 pontos baixos. Agora, a volta de número 7, com 5 pontos baixos e um aumento, ela vai encerrar com 49. Vamos continuar. 5 pontos baixos. E um aumento, tá? Vamos fazer isso a volta toda. Aqui, meninas, a volta de número 7 ficou pronta, com 5 pontos baixos de aumento, e essa volta encerrou com 49 pontos baixos. Eu vou fazer a volta de número 8. A volta de número 8 é 6 pontos baixos de aumento. E como eu disse para vocês, sempre que der um número par, a gente vai fazer aqui, ó. Ao invés de eu fazer os seis, eu vou fazer só três aqui e termino com três. Ela fica redondinha, menina. Eu fiz três, tá vendo? E agora, um aumento.
E agora eu continuo com 6. Só que na hora que eu terminar, eu termino com 3. Porque eu já fiz 3 aqui e mais 3 aqui, 6. Correto? Prontinho. A volta de número 8 está pronta. Observe que vai ficando redondo, meninas. Vocês viram? Ele vai arredondando. Vai desaparecendo os cantos. Agora, meninas, nós vamos fazer a volta de número 9 até a volta de número 20, com 56 pontos baixos, sem aumento e sem diminuições. Nós vamos fazer, então, 12 voltas, meninas. 12 voltas com 56 pontos baixos. Vou fazer fora do vídeo, porque ele é repetitivo, e volto com vocês para nós fazermos as diminuições, tá bom? Oi, meninas, vamos continuar aqui? Olha só, fiz as 12 voltas, marquei, certo? Agora eu vou tirar essa marcação aqui, porque agora, menina, nós vamos fazer as diminuições. E ela vai ficando assim. Agora, a primeira diminuição, agora, meninas, eu fiz até a volta de número 20. Agora, até a volta, nós vamos fazer a volta de número 21. A volta de número 21, 7 pontos baixos e uma diminuição. Dois. Coloco o marcador aqui, porque eu fiz duas, três. Quatro, cinco, seis, sete pontos baixos. E no próximo, olha a diminuição aqui, meninas. Pegando pela alça da frente, tá vendo? E faço um ponto baixo. Faço mais sete pontos baixos e outra diminuição. Três. Quatro, cinco, seis e sete. E agora, outra diminuição, tá vendo? Vou fazer isso a volta toda. E essa volta aqui, meninas, ela vai encerrar. Deixa eu ver quantos pontos que ela vai encerrar. Peraí. Meninas, vamos continuar aqui. Depois que eu fiz as 12 voltas, nós vamos fazer, não é 7 pontos baixos de um aumento, é 6 pontos baixos de um aumento. E essa volta aqui, ela encerra com 49 pontos baixos. Eu já fiz os 6 pontos baixos e a diminuição, então ela terminou com 49 pontos baixos. Agora eu vou fazer a volta de número 22. A volta de número 22, 5 pontos baixos e uma diminuição. E essa aqui, ela vai encerrar com 42 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. E no próximo, uma diminuição. Às vezes a gente fala aumento na hora de diminuição, e na hora de diminuição a gente fala aumento. Mas agora é só diminuição. Mais 5 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. E no próximo, uma diminuição. Fazer isso a volta toda. A volta de número 22 está pronta. 5 pontos baixos e uma diminuição. Eu vou fazer agora a volta de número 23, com 4 pontos baixos e uma diminuição. Um, dois, três, quatro. 4 pontos baixos. Eu pego meu marcador aqui, ó, coloco no quarto. Quarto ponto. E no próximo, a diminuição, tá, meninas?
Eu vou fazer fora de vídeo, como vocês já sabem, porque ela é repetitiva agora. Quatro pontos baixos e no próximo um aumento, certinho? A diminuição, no próximo a diminuição. Onde que eu tirei aumento? Agora é só diminuição, meninas. Volta de número 23 prontas. Encerrou com 35 pontos baixos. Vou fazer a volta de número 24. Com quatro pontos baixos e uma diminuição. Com três, quer dizer, três pontos baixos. Dois e três. Três pontos baixos, já marco aqui. E no próximo, vou fazer a diminuição. Fazer isso a volta toda, tá, meninas? Encerrei aqui a volta de número 24, com três pontos baixos e uma diminuição. Vou fazer agora a volta de número 25. Só que antes disso, eu já vou começar a encher a nossa abóbora, porque depois vai ficar muito difícil, tá? Então, nós paramos na volta de número 24, certo? Essa volta aqui, meninas, ela encerrou com 28 pontos baixos, tá? Então, nós vamos encher um pouquinho e eu vou dar continuidade. A próxima volta é dois pontos baixos e uma diminuição. Então, ela já vai ficar bem fechadinha, já vai ter dificuldade para eu encher, tá? Vamos fazer a volta de número 25 com dois pontos baixos. E eu já ponho o marcador aqui. E no próximo, uma diminuição. Fazer isso a volta toda. Agora, meninas, fica um pouquinho complicado, porque ela já tá cheia. A gente vai ter que encher ela mesmo, porque se deixar para encher depois, vai dar muito trabalho de você abrir. Eu falo isso aqui, ó, para deixar bem esparramadinha, tá? Eu vou fazer essa volta aqui. De número 25, com dois pontos baixos e uma diminuição, e já volto com vocês. Volta de número 25 pronta. Essa volta aqui encerrou com 21 pontos baixos, certo? Agora, eu vou fazer a volta de número 26. A volta de número 26, ela é um ponto baixo e uma diminuição, mas mesmo assim, ainda vou dar mais uma enchida aqui, tá? Mais um pouquinho. Então, ela tem 21. Então, um ponto baixo. E no próximo, a diminuição. E eu vou pegar e vou marcar bem aqui, ó. Que eu já fiz dois, né? Que eu fiz um ponto baixo e uma diminuição. Vou fazer isso a volta toda. Aqui, meninas. Ela ficou com 14 pontos baixos, tá? Um ponto baixo e uma diminuição. Certo? Eu não vou encher mais, porque senão ela vai ficar difícil para eu fazer aquela marcação da abóbora. Agora, meninas. Nós vamos fazer aqui, meninas, sete diminuições, tá? Porque tem 14 pontos baixos aqui, então vamos fazer todos em diminuições agora que ele vai fechar. Vamos fazer sete. Opa, soltou aqui, meninas. Soltou aqui numa diminuição que eu terminei aqui, ó. Pronto. Agora nós vamos fazer sete diminuições, meninas. Uma, olha, é meio difícil de pegar aqui agora, tá? Mas dá certo. Duas diminuições. Eu vou fazer mais cinco, tá? Meninas, eu tô fazendo
tudo na agulha. Observe que é a última. Mas se você estiver achando dificuldade para encaixar a agulha, você pode fazer com a agulha de crochê, você pode fazer com a agulha de tapeceiro. Aí você corta, ó. Quero demonstrar para vocês. Só que aqui você já puxa aqui, porque senão de volta, tá? Faça isso aqui. Acho que ficou faltando só dois aqui para fazer a diminuição, meninas. Olha, tá vendo? Pega, continua pegando pela alça da frente, como você fosse fazer no crochê mesmo, certo? Ó. Viu, meninas? E isso aqui também, ó, vai ser fechado, isso aqui, porque eu vou colocar o capinho aqui da abóbora. E aqui eu vou embutindo aqui por dentro, tá? E agora nós vamos fazer aquela parte que é pra gente amarrar, tá? E aqui eu já corto. Bom, meninas, lembra que eu falei que nós íamos precisar de uma agulha, que é pra gente costurar aqui? Só que eu tô achando essa agulha pequena, então eu vou usar essa aqui que ela é maior, menina, olha. Essa aqui geralmente eu uso para costurar o bracinho de boneca, para passar pro outro lado. Mas se você não tem, você pode usar ela também. Tem outras também, menina, que é muito boa, que eu vou mostrar para vocês. Espera aí. Essa aqui também, só que ela não é de tapeceiro, mas dá para passar tranquilo a linha aqui, ó. Essa aqui é de tapeceiro, mas ela é menor, tá vendo? Então, tem as opções para você usar. Deixa eu ver se eu consigo passar com essa aqui. Ah, dá, com essa aqui dá. Essa aqui também, essa aqui vai ser melhor ainda. Então, eu vou tirar um pedaço bom de linha aqui, meninas, que é para eu costurar. É melhor sobrar do que faltar na hora de eu trançar a abóbora, tá? Fazer os gomos da abóbora. Então, é assim que se faz. Vou mostrar para vocês. Agulha já pronta, eu venho aqui ao meio, ó, saio aqui do outro lado, ó, meninas, tá vendo? Bem no meinho. Eu acho que para trabalhar com essa agulha aqui é melhor. Olha, fiz isso aqui, tá vendo? E vou fazer os gomos dela. Essa aqui eu vou deixar aqui. Aí eu volto no mesmo lugar aqui, olha, faço isso aqui, ó. Volto no mesmo lugar e vou sair no mesmo lugar, meninas. Ó. Estão vendo aqui, ó? No mesmo lugar e vou sair ao mesmo lugar. Ó, saí aqui, ó. Essa ponta aqui eu seguro. A gente ajeita aqui. Um gomo. Agora nós vamos fazer mais outro gomo. São sete gomos, meninas. Nós vamos fazer isso aqui, ó. Próximo. Voltamos no mesmo lugar aqui, ó. E aqui a gente vai arrumando o gomo. Eu quero aqui. Então ele vai ficar aqui. Segundo gomo. Tá vendo, meninas? Vou para o terceiro gomo. Olhem. Nós vamos fazer. Vamos cruzar sete vezes, tá? Você ajeita aqui, ó, mais um. Vocês estão vendo? Isso aqui depois a gente vai apertando. Então, nós vamos fazer sete vezes.
E vai ficando assim, meninas. Olha, sete gomos que fica. Depois você pega a outra ponta, coloca pra cima ou pra baixo, junta as duas e dá um nozinho e corta, ó. Agora, meninas, vamos fazer o cabinho dela. Você pode estar fazendo ou com uma linha verde ou com uma linha marrom. Eu tenho um pouco da marrom aqui, eu dou preferência para marrom. Eu vou fazer com essa aqui, meninas, o cabinho delas. O cabinho dela, meninas, eu faço um anel mágico com seis pontos baixos no anel mágico. Dois, três, quatro, cinco, seis. E agora, meninas, eu vou fazer dois aumentos em cada. Então, nós vamos ficar com 12. Dois. Vou fazer os aumentos aqui. Fiz a segunda volta. Ela ficou com 12 pontos baixos. Eu vou continuar com 12 pontos baixos. A volta de número 3. Doze pontos baixos, tá? Sem aumento e sem diminuições. Um pontinho em cada ponto de base. Eu vou fazer a volta número 3, a volta número 4 e a volta número 5. Então, meninas, vocês vão fazer sim, mais três voltas com 12 pontos baixos. Aqui, meninas, eu fiz mais as três voltas, né? Com 12 pontos baixos. Aqui eu encerro, eu corto ela aqui. E aqui eu faço um acabamentozinho. Isso aqui é só o cabinho da abóbora, tá, meninas? Eu só faço o cabinho só. Deixa eu pegar aqui com ponto baixíssimo. E agora eu passo pra cá, porque isso aqui vai ficar tudo pra dentro. Eu coloco um pouquinho de enchimento, certo? Coloco só um pouquinho de enchimento, meninas. Porque isso aqui eu não costuro, não. Eu vou colar, tá? Mas se você quiser costurar, olha, aí é isso aqui, o cabinho dela. Agora eu vou fazer um papel tampo bem aqui embaixo. O tampo aqui embaixo, meninas, é só o anel mágico e seis pontos baixos. Vou fazer os seis pontos baixos aqui. Aqui, meninas, fiz os seis pontos baixos. Agora você vem na primeira aqui, ó. E fecha com ponto baixíssimo. Então, é só isso aqui, o tampãozinho de trás. E eu corto novamente. E eu pego, amarro ele aqui com o outro. Agora nós vamos fazer a boca da nossa abóbora. Vendo, meninas? Esse aqui eu vou colocar aqui embaixo, ó. Tá? Esse aqui eu vou colar. Agora, meninas, pra fazer, separar isso aqui, nós vamos precisar de pedaço de feltro. Eu risquei aqui a boca, risquei o olho e o nariz. Eu vou pegar isso aqui e vou passar para o feltro. Vou mostrar para vocês como que eu faço. Recortei, desenhei. Agora eu vou pegar o durex. Aqui é os dois olhos e o nariz. Vou pegar o durex, meninas. Vocês vão ver como é bem fácil fazer isso aqui. Agora eu tenho que achar a ponta do durex, meninas. Achei. E aqui eu pego um pedaço de durex e vou colocar em cima da boca, que eu vou recortar. Faço isso aqui, ó. Em cima da boca e agora em cima desse aqui.
ficar certinho, não. Agora, meninas, eu tenho uns pedaços de feltro. E eu vou pegar, vou colar ele aqui, ó. Vou ver o tamanho da boca. Certo? E olha, o que que eu vou fazer, ó. Vou colar aqui. E agora, o que é que eu faço? Eu vou recortar, ó. Vai ficar do tamanho do feltro. Certo, meninas? Vocês podem também estar recortando primeiro a boquinha, igual eu tô fazendo aqui. Depois põe o durex aí, corta só no feltro. Eu já tô fazendo direto. Você não tem prática, você primeiro corta a letra, corta aqui, ó, no papel e depois que você vem pro feltro, tá? Vou fazer assim e fazer assim também com o olhinho, tá? E já volto. Aqui, meninas, tá cortado. Você vai posicionar e vai colocar a boquinha. Vamos colocar mais aqui embaixo, tá? Porque em cima nós vamos fazer o olhinho dela e a boca. Aqui vai ficando o rostinho da nossa abóbora. Agora, meninas, isso aqui, o cabinho aqui, vocês podem estar costurando. E pode estar colando também com a cola quente, tá? Eu vou fazer isso aqui com a cola quente, que ela é mais rápida, menina. Aqui, meninas, a gente pega a cola quente, olha, coloca aqui e centraliza bem aqui, ó. E aqui também a mesma coisa. E vamos colocar o cabinho aqui, ó. Essa parte aqui que é pra tampar. Bom, meninas, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Bom, a vassourinha. Essa vassourinha, eu já fiz essa vassourinha. Eu vou deixar o link dela aí embaixo pra vocês. Aqui, meninas, a vassourinha. E a bruxinha eu tô fazendo, tá? Provavelmente, final dessa semana ou antes, ela vai estar pronta. A bruxinha. Então, espero que vocês tenham gostado da dica. E até a próxima, meninas. Compartilhe com as amigas, tá bom? Um beijo para vocês.